E aí pessoal, aqui é o Garcia, como é que vocês estão? Eu espero que bem. Hoje é um dia especial para mim, pois simplesmente vamos analisar um lançamento da ACO. Marca essa que dispensa comentários quando o assunto é qualidade de seus produtos. Antes de qualquer coisa, agradeço a ACO que enviou o teclado e confiou no nosso trabalho, mas fiquem tranquilos pois isso não interfere na minha análise final. Meu único pedido a vocês é que assistam o vídeo até o final, pois isso ajuda a mostrar para o YouTube que vocês estão gostando do nosso trabalho. E claro, não deixe de curtir, comentar e se inscrever no canal, não vai te custar nada, vai me ajudar muito e eu te agradeço de coração. Então, sem mais enrolação, bora pro vídeo. Para a gente falar rapidamente do unboxing, temos aqui um padrão ACO de apresentação. Já tenho outros dois modelos da marca, estou bem acostumado com todo o cuidado de embalo e o carinho em deixar cada objeto posicionado de forma que você sente que de fato possui um produto de boa qualidade em mãos. Vamos ter o teclado embalado com protetor anti-poeira, teremos também um cabo tipo C, dangle de 2.4 GHz, removedor de keycaps e um removedor de switches, e um kit de keycaps extras nas cores dourado com preto para quem deseja estilizar seu teclado. A construção do 5087B Plus é excelente, temos uma estrutura em bandeja de plástico ABS, porém é bem resistente. Mesmo tentando torcer o material, nem se mexe. O teclado pesa 972 gramas, reforçando ainda mais a boa qualidade de materiais e construção. Não contamos com knob de volume nesse modelo, o que eu consigo entender pois temos aqui um layout TKL de teclas. Isso significa que contamos com basicamente todas as teclas principais, tirando o numpad. No total temos 87 teclas. A entrada USB-C do teclado fica na parte superior mais para o meio, e vamos ter uma espécie de caminho para organizar o cabo. Sinceramente, eu prefiro quando a entrada USB fica localizada no lado esquerdo, porém se você pretende utilizar os modos sem fio, isso não será um problema para você. Nessa mesma região temos o botão de alternar entre os modos Bluetooth 5.0, modo cabo e 2.4 GHz, além de ter também um botão para alternar entre o Windows e Mac. Na parte de trás do teclado vamos ter 5 borrachas antiderrapantes e também contamos com os pezinhos de ajustes de altura, que no caso aqui são de 2 níveis. O teclado já possui um bom tamanho por padrão e não senti a necessidade de utilizar os pezinhos. Ele conta com uma bateria de 3000 mAh, que eu não cheguei a realizar testes para saber quanto tempo duraria, mas no geral com outros teclados parecidos costuma ser de 3 a 4 dias sem o RGB ligado. Eu recebi a versão preto com dourado, que fica perfeito no meu setup all black. As keycaps do teclado são em PBT, ou seja, passam um ótimo aspecto ao toque e evitam oleosidade. E além disso são em double shot, que para quem não sabe o que significa, na prática é uma segunda camada interna que vai ajudar a não deixar as letras apagarem com o tempo. E quando falamos de qualidade de keycaps, a ACO já se tornou referência e simplesmente não temos pontos negativos nesse quesito. Eu optei pelo switch CS Silver, mas eles também possuem as opções CS de Pink e V3 Cream Yellow. Além disso, ele é hot swap, ou seja, você poderá trocar os switches tranquilamente caso queira ou tenha algum problema, e também aceita switches de 3 ou 5 pinos. O RGB do 5087B me decepcionou um pouco, mas calma, não significa que ele seja ruim, muito pelo contrário, pode-se dizer que é sim um RGB bem bonito, porém mais pés no chão. Talvez eu tenha estranhado pelo fato que eu já trouxe uma análise de outro modelo deles, que é o PC75B Plus, e que nesse caso o fator que mais impressionou foi justamente o RGB, por ser muito vivo e brilhante. De toda forma, temos aqui um RGB honesto e interessante. Já partindo para o som de digitação no teclado, vamos ter sim uma boa experiência ao digitar, mas eu sinto que temos grandes possibilidades de melhorar. Eu começaria lubando um pouco mais os switches e os estabilizadores, e além disso tentaria dar um preenchimento maior com alguns mods, porém eu ainda não conhecia o switch CS Silver e achei muito confortável de digitar. E para dar uma breve noção do som do teclado, confere agora um teste de digitação. Falando um pouco sobre o software da ACO, eu considero um software bem feito, com layout bonito e o mais importante, linguagem em português. E falando das funcionalidades, temos aqui possibilidades de redefinição de teclas, customização dos efeitos de RGB, criação de macros, atualização de drivers e etc.
O ACO 5087B Plus certamente é um teclado no layout TKL que se mostra muito interessante e completo. Esse layout não tem tido tantas novidades nos últimos tempos e é sempre bom ver uma marca que ainda leva em consideração essa categoria. A ACO consegue trazer uma grande qualidade para os seus teclados e aqui não vai ser diferente. Vamos ter uma construção muito bem feita, sendo praticamente impossível encontrar alguma rebarba. Além disso, contamos com as incríveis keycaps PBT e Double Shot da marca, que eu sou até suspeito para falar por ser fã muito antes de sequer imaginar ter o canal. Teremos o Tree Mode sendo Bluetooth, modo cabo e modo 2.4 GHz, dessa forma agradando a gregos e troianos. A sua experiência de unboxing ao comprar o produto da ACO são sempre impecáveis e vão fazer você se sentir como uma criança com um brinquedo novo. Acredito que temos aqui pontos de melhoria no aspecto de som e digitação, mas nada que não possa ser resolvido com algumas customizações. Atualmente o ACO 5087B Plus será lançado na média de valores que vão de R$ 550 até uns 520 dependendo de cupom de desconto e promoções. E por esse valor eu acredito que fica um pouco salgado e eu não indicaria, mas eu conheço a marca e sei que vira e mexe eles lançam promoções e o próprio AliExpress conta com vários eventos impressionantes. Se em alguma situação dessas o preço ficar abaixo dos R$15, talvez próximo da faixa de 450, então sim, acredito que vai valer muito a pena, pois estamos falando de um teclado TKL que se destaca em diversos aspectos e certamente se torna um periférico diferenciado para o seu setup. Então é isso, pessoal, muito obrigado por assistir todo o vídeo. Curte e se inscreve para ajudar. Eu vou ficando por aqui, um bom descanso para vocês e um abraço.